sono. É, a Maria tá com fome. Faz comida pra Maria. Ah, Maria toma leite. Isso também. Mas você não é bebê. Eu não sou, mas a Maria tá com fome e eu vou comer da comida dela. Ah, então bom. Mas antes eu vou lavar minha mão. Tem que lavar as mãozinhas. Tá. Lavar a mãozinha. A torneira quebrou. Você gosta de ovo? Gosto de ovo também. Então, fica aqui, ó. Eu tô com fome. Vai demorar muito essa comida? Vai namorar. Vai? Vai. Nossa, meu Deus, eu tô com fome. Espera que eu vou fazer. Aqui. Fazer o café. Não, quer dizer, o bolo. Você gosta de bolo? Demais. Você gosta? Eu gosto também. Você gosta de chocolate? Gosto também. Ô tia, você passou batom no dente. Mas não tem problema. Tem não? Não. Então tá bom. Não tem graça rir. Não tem graça rir das pessoas. Aqui o café. Que delícia. Deixa aí que eu vou beber, tá? Mamãe. Você não é minha mamãe, você é minha tiazinha. A Mamãe. Maria dormiu de novo. Oi, tem dois pratos. Qual você quer? Branco? Ah, comida com branco, tá? Ai, me ajuda, eu caí, gente. Eu vou te ajudar. Me ajuda, me ajuda. Ai, ui, ui, ai, minha perninha. Ai, ui, ui. Ai, deixa eu acho que vou esperar essa comida aqui, deitadinha. Ai, vou dormir um pouquinho antes desse almoço. Oba! A comida está pronta. Que delícia, tia. E a Maria? A Maria eu vou dar, porque ela ainda tá dormindo. Ah, sim, que legal! Mas não tem leite aqui. Nossa, mamãe, e agora? Acho que a gente tem que comprar. Sim, é mesmo. Qual leite, mãe? Vamos, depois nós vamos. Mamãe!